Márcio falando e ajudando o Agenor. Agora vai aparecer muita gente dizendo que ajuda, né? Mas quem estava aqui ouviu que a deputada Joana colocou a vida dela em risco, porque a Polícia Federal entrou aí para prender. E a Joana mostrou para o Brasil e o mundo como está a situação do Ibama. A Joana teve coragem de mostrar o que ninguém mostra. Aves silvestres sendo maltratadas, sem comida, sem limpeza. Olha aí, a justiça acabou de liberar. Agora tem que ir lá. Agora vamos aguardar que